Senhoras e senhores, a partir de agora, ao vivo, na tela do Balanço Geral. Tela do Balanço Geral. Ronaldo Pessoa. Programa Hora da Venenosa com Jarbas Almeida. Muito boa tarde. Começa agora pela TV Cidade, imagem Senhoras HD, e senhores, o seu, o meu, o nosso Balanço Geral. Esse encontro que nós temos de segunda a quinta, meio-dia, você liga a sua TV, acompanha pela TV Cidade, imagem HD, a melhor imagem de Coroatá, o melhor programa de jornalismo da TV coroataense. Eu falo mesmo, eu não guardo nem dinheiro. Imagine segredo. É, eu falo mesmo, eu tenho que puxar brasa para minha sardinha. E claro, já que é o melhor programa, apresentado aí pelo apresentador mais bonito de Coroatá. É, meu compadre, foi feita uma pesquisa lá em casa e eu ganhei, viu? Minha esposa votou, minha mãe votou, minha filha votou e eu ganhei, 100%. Não tem conversa, a votação é essa mesmo. Olha o Balanço Geral, hoje, segunda-feira, dia 28 de março de 2022, temos notícias, vamos dar destaques aí para o terrível acidente acontecido, uma tragédia acontecida ali próximo à barragem, no povoado Barriguda.